malta, como já andei sozinho, já experimentei o carro, já posso andar com subscritores. Mas o que é que acontece? Os subscritores vêm aqui para andar comigo e não trazem capacete. Malta, eu não tenho que ter capacete para vocês. Eu uso o capacete do meu pai e da minha mãe, que eles são motares, e eles já me dizem, não andes a emprestar os meus capacetes a essa malta. E eu tenho que respeitar que os capacetes não são meus. Aqui, agora, o meu amigo Sérgio, vocês já o conhecem de vários vídeos, do Stand Cont, veio e trouxe o capacete dele. É assim que se faz, malta. Vamos a dar aqui uma voltinha com o Sérgio, a ver o que é que ele acha do saxito de origem. Agora com umas vitaminas mais ou menos extra. Vai ficar lixado comigo. Esta malta não tem medo de estragar os carros, eu tenho, fusga-se. Já vi carros, não tem medo nenhum. É só Fiat. Mas alguns são brutos, meu. Alguns são bem brutos.
track day. Isto é um carro de dia a dia, não é um carro de track day. Está toda a bandeira azul a avisar. Thank you.
passear na travagem que nem um leão. Mas está travada. Então, está fixe o setup ou não está? Está muito bem. A embreagem já se está a queixar. Agora em agosto não está. A embreagem já se está a queixar. De resto? Mais uns estoquezinhos ali, como se diz e tal. De resto? Está show de bola.